Salve, salve rapaziada, começando mais um vídeo no canal. E hoje, família, trouxe meu parceiro aqui. Vamos pegar a reação dele ao ver os King tocando, mano, ao ver o meu som tocando. Então, ele viu os Master, né? Ele me acompanhou aí, vocês estão ligados, né? Algumas gravações anterior, né? É ele que tá aí. E rapaziada, ele não viu ainda quando eu troquei os alto-falantes, ele não viu tocar. Então bora ver qual vai ser a reação dele. Vem comigo pra esse vídeo e já senta o dedão no like, rapaziada. Se inscreve no canal aí, compartilha pra geral, fechou? Tamo junto, rumo a 1K aí, família. Segue no Insta aí também. E é nóis, bora pro vídeo. Salve, rapaziada. Salve. Então, vou estar procurando uma música aqui, mano, e já vou lacrar, porque nós tá na rodovia aqui, afastadinho da cidade, e dá pra lacrar, vocês estão ligados aí, né? A câmera deve estar tremendo um pouco, família, repara não aí, hein? Mas fechou, vou estar procurando uma música aqui, vou lacrar, vamos ver qual vai ser a reação dele. E depois vou gravar de mala aberta, tocando aí, e bora ver, né, o que ele vai achar aí dos King tocando, família. Então bora achar uma música já aqui. Bora, família, já achei uma música aqui. Dá uma aumentadinha, vamos ver qual vai ser a reação. Já segura, filho. Essa é braba, hein? Esse jacaré, filho. Menina da boca de mim. Brabo, hein? Olha, a reação dele vendo de fora, família. Olha, liga, pô. Essa rádio blocada na chata da safada que tá jogando. Essa rádio blocada na chata da safada que tá jogando. Com cara de terra. Redução só pra ensinar. Então, galera, já chegamos aqui no local, mano. E olha, rapaziada, dá pra escutar que tem um eco, mano. Deixa eu pegar aqui o controle pra vocês. Pra vocês verem, ó. Rapaziada, vocês não tem noção, ele já tá dando um eco, tipo, pra lá, assim, sabe? É um negócio bem estranho, mano. Imagina quando eu erguer, rapaziada. E aquele lá, ó, tá doido, mano. Tá doido pra ver tocando alto, né, mano? Vamos ver se funciona esse som ou não. Pra ver se é top. É. Os Master tu já viu tocando, toca bem, né? Agora esse aí, primeira vez que vai ver, mano. Então bora atorar. Mano, aí ó, tô mal de bateria, família. Faz tempo que eu não carrego, 12.0, mano. Mal e mal uma aumentadinha já vai cair pra 11, mano. Então eu vou deixar o carro ligado pra tá mostrando aí pra ele. Então bora lá. E a música que eu vou colocar, mano, vai ser uma de racha. Vou colocar uma música de racha, primeira pra tu ouvir. E daí depois a gente bota essas outras músicas, fechou? Bora ver a reação dele. Rapaziada, já liguei o carro aqui, mano. E agora já achei a música de racha. Bora lá. Fala de skin, vai tremer até o chão. Fala de skin, vai tremer até o chão. Uma bala de verdade é qualidade total. Tá tremendo tudo, concorrência passa mal.
Essa é bala, né? Essa aí tem que subir uma playlist dessa. Menina da boca de mel, onde cê tá? De boca em mim, nós toma. De boca em mim, nós toma. Habit Garage. De boca em mim, nós toma. De boca em mim, nós toma. Nossa! Olha só, quando despausa, não é bom ficar fazendo isso, né, mano? Despausar alto assim. Vamos fazer, ó. Quando ele treme, né? O zinco, né? Tá tremendo. Rapaziada, tá forte, mano. Você tá doido. Imagina, mano, lá na cidade. O cara tem condição do cara na cidade fazer um vídeo, né? Mostrando o som ali e tal. Como é que se diz? Fazer o rolê, né? Com som. Não dá pra fazer na cidade assim, né, mano? E lacrar assim, né, mano? Dá ruim, né? Dá muito ruim, né, mano? Imagina o cara, tipo, mano, lá no centrão, tá ligado? Mano, no centrão mesmo, tipo, lá perto do shopping lá. O cara largar, mano, um mega, mano. Dá pra escutar, ixi, longe pra caramba, né, mano? Dá muito ruim, né? Então, por isso que eu não faço muito, tipo, os vídeos assim, mano. Porque dá ruim, mano. Vai dar muito ruim. E não tem condição, né, mano? Não tem. Vamos dar mais uma toradinha aqui. Botar mais umas músicas pra tu ver. Agora eu vou viver, vou curtir o momento. Vou viver, vou curtir o momento. Malandro não para, malandro dá um tempo. Malandro não para, malandro dá um tempo. Liga o DJ que vai tá solteiro, esse é o papo. Liga o DJ que vai tá... Viu? Tá tremendo, você é doido. Nós temos que fazer assim, ó. Botar no sol o som e tu filmar com a GoPro no sol. Vai distorcer todo o som. O alto-falante. O quê? Vai distorcer o alto-falante. O sol? Claro. Ó. Com a luz da câmera. Tropa da Nervosa, volume 6. Ela me mamou o segundo pack, nós dois transou o terceiro pack. Ela gozou no quarto pack, oh. Gozou no quarto pack, oh. Meu papo. Ô, mano, tu tá ligado, né, mano? Agora vai ficar aí sentado e vou torar o som. Será que aguenta ficar aí, viado? Bora ver, né, mano? Então tá, vamos esperar o carro passar aqui, galera. Daí depois tu vai ficar aí, né, viado? Vai ficar aí sentado aí. Vamos ver se tu aguenta ficar aí, mano. Ó, o Máscara, ele aguentou, mano. O Máscara aguentou, pô. O Coringão ali tá firme, rapaz. Vamos ver se vai aguentar, então. Bora lá, então. Passou a ventania e me arrastou pra clandestina. Passou a ventania e me arrastou pra clandestina. Morreu, mano. Galera, por vídeo não dá pra vocês terem noção, mano. Mas o bagulho é forte, hein? Você tá doido, mano. O bagulho é forte mesmo. Ó, vocês terem noção, mano. Vou botar esse copo aqui. Não vai dar pra parar ali, mano. Porque vai virar. Vai ser muita burrice, né, velho? Vou botar aqui só pra vocês terem noção. É, vai molhar tudo, mano. Eu não vou erguer tanto, tá ligado? Deixa eu botar uma música mais ou menos aqui. Toca no beat, o cara é esse. E ela comigo me mandou embora de casa. Vai, puta que pariu, minha filha ficou solta. Rapaziada, não deixei muito ali, mano, e não torei tudo porque vai dar muito ruim, né? Vai voar pro alto-falante, mano, vai voar por tudo, vai ficar tudo grudando, né, mano? Então, aí não deixei muito tempo ali e não torei o volume também, né? Porque, que nem eu falei pra vocês, né? É burrice, mano, mas fica bala, o negócio é top. E logo vem projeto novo, só tô por vocês, hein, família? Bora farmar ligeiro esses 1K aí, mano. Bora chegar aos 1000 inscritos ligeirão pra nós estar podendo trocar de projeto, mano. E aí, mano, o que será que vem por aí? Não sabe, não né? sei. Será que muda a potência? Será que muda a quantidade? O que será que muda?
Vai Ah, ser não surpresa, sei. hein? Vai ser Sabe? surpresa. Sabe não, né? Não sei não. Aí, ó, rapaziada, eu e o Vini que a gente sabe do projeto aí. E pra vocês tudo, até pros amigos aqui de perto, mano, é surpresa. Então, família, vai dar muito bom. Esse já deu bom, então o outro projeto, mano, você tá doido. E então, mano, o que tu achou do som, velho? Tocou ou não tocou, mano? Tocou muito forte, gurizada. O som tá Tá bala, né, mano? realmente muito forte. Falar pra mim. Chega de tremer a cera dentro do ouvido do cara. Ah, não, mano, não aguentei essa, velho. Você tá doido. Mas ficou massa, né, mano? Ó, Não, quando Mano, senta na frente aqui, chega a tremer até os dentes da gente. Faz tipo assim, ó. Quando a gente tá com frio, bater os dentes no outro, sozinho. fica massa, hein, rapaziada. Você tá doido, ficou top demais, mano. Curti muito, muito, muito mesmo, mano. E aí ele queria ver, né, família? Eu não tinha mostrado pra ele. A gente fazia vários rolês junto e eu não tinha mostrado pra ele, né, mano? Então já tava na hora dele ver e também, né, tirar as conclusões, o que ele achava do falante, né, mano? Então ele viu os Master tocar, viu os King. E aí, tem diferença, mano? Conta pra nós a verdade, mano. O que tu achou? O grave desse aqui é bem mais forte que do grave do Master. É mais forte do que Mais o forte, Master, é no mais caso, o grave. encorpado. E- O Master parece que dá o grave, mas se espalha. Esse aqui vem mais no peito da gente, o grave. É, família, lembrando, né, que tipo, eu não troquei mais nada, né, só foi o falante, né, e o Master eu tinha feito bastante regulagem nele, né, ficou com crossover, foi processador, né, e bastante regulagem, e esse aqui, na verdade, foi, eu só amaciei eles, e aí depois o Vini regulou novamente, e tá, essa regulagem, mano, e, tipo, particularmente eu gostei demais, mano, tá, muito top. E é isso aí, família, alto-falante top mesmo, e o parceiro aqui também curtiu, mano, o videozão é esse, espero que vocês tenham curtido a reação do mano aqui, e já sabe, né, família, fortalece nós aí, tamo junto. E o próximo vídeo, mano, eu vou falar tudo, né, em relação aos preços do meu som aqui, quanto que custa pra montar um som igualzinho ao meu, vou tá falando tudo pra vocês no próximo vídeo, fechou? Então não perca, mano, já senta o dedo no like, se inscreve aí e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo, mano, que no próximo eu vou estar falando quanto custa o meu som aí pra tá montando um som igual, família. Então, fechou, tamo junto, família, é nóis, nóis. valeu, mano, parceria, curtiu, né? Curtiu.